Hoje eu tô aqui com Emily, com Sofia e com Júlia. E Juliane, que não quer aparecer, mas eu não vou gravar ela. Então hoje a gente vai gravar um vídeo pro YouTube, claro, né? Então vamos lá. Então eu não sei do que a gente vai fazer esse vídeo, mas vamos tentar imitar. Vamos tentar imitar o vídeo aí. Então vamos lá. Você não vai dizer que então vamos lá. Faz o vídeo. Gente, eu não tô copiando ela, ok? É só um negócio. No vídeo de hoje vamos fazer um vídeo, tipo, não sei. Hoje tá os elementos tudo trocado. Só a Cat aqui que tá toda normal. Tem até um moletom aqui, ó. Ó. Então vamos lá. Então, ó, hoje estamos aqui com... a nossa... Robson. Estamos aqui com o Robson. Não, é ela! Ela foi. Tá, a Júlia é o Robson. Ele perdeu, quero ser ela. Sou eu. Vai ser o Void. É o Davi. É o Davi. Tá. Eu não prefiro ser menino do que Davi. Então, o Davi é menino, ele é o quê? Menina? Então vamos lá. No vídeo de hoje, vamos lá. Hoje, o meu amiguinho copiou minha roupa. Nada a ver. Minha irmã copiou também minha roupa, só que ela tá com o moletom dela. E o Davi também. Tá todo mundo de rosa e eu tô de preto. Tudo normal. Então vamos lá. Então vamos gente, lá. Eu não sei o que vamos fazer. Só sei que vamos. Dá muito like. Gente, dá muito like. Se inscreve no canal, hein? O negócio lá do explica o vídeo. Vai. Explica o vídeo. Explica o vídeo. Zumbu. Ai. Vai. Vai comer. Eu nunca vou fazer isso. Nada a ver, né? Então vamos lá. Ô, gente. Ô, gente, acabaram de passar aqui falando comigo, tá, gente? Então ignora. Sai, menina. A Emily vê que não deve fazer isso. Ignora. Tá escuro aí. Zumbu! Ai, eu tô explicando, viu? Então, o que que a gente vai fazer? Vamos cagar no matinho. Que isso? Eu vou cortar. Já vou cortar essa. Aqui, gente, essa parte eu vou cortar no vídeo, então esqueço. Então, corta o vídeo, então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Eu não sei nem segundo. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui, só tem que acabar o vídeo. Tchau.